nesta semana no Galpão Nativo. De Uruguaiana, Bebeto Alves, milongueiro, roqueiro, um ativista da cultura do sul. Ai, essa milonga um milongo tem, quando o milongueiro curou. E ainda, Tambo do Bando, comemorando mais de 30 anos de carreira. Nossa amizade agora, se o mundo tá no fim. Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.